Navegamos ao seu comando. Tem certeza disso, Lorde Sakai? A ilha Ikki não é segura para samurais. Rumo à costa noroeste. Perto do Forte Sakai? Meu pai construiu aquele lugar para durar. Se há problemas em Ikki, talvez o povo tenha se abrigado ali. Vou levá-lo até lá o mais rápido possível, senhor. O mar está furioso desde que os mongóis chegaram. Com tempestades bastante fortes perto de Ikki. Não surpreende. A tribo da Águia está praticando algo terrível por lá. Seja qual for o plano deles, enfureceram os Kamis. Mas não se preocupe, já naveguei em mares piores. Venha, Kazé. Esse garoto. Kazé! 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 Espero que você já esteja na praia. Será que é aqui? Parece um velho esconderijo de contrabandistas. Achar uma saída. Deu certo. Forte Sakai não fica longe. Melhor ver se tem alguém abrigado lá. E Kazé, eu vou te achar. Talvez perto dos destroços do nosso barco, se ele foi levado até a praia.
mais um pássaro amarelo. Barco que me trouxe até aqui. Kaze! Cadê você, garoto? O capitão do meu barco. Eu conheço essas pegadas. Kaze sobreviveu. Para onde você fugiu, garoto? Um rastro uniforme. Que bom. Você não está ferido. Você caiu? Ou rolou? Espero que você esteja bem. Você aí! Quieto! Eles vão te escutar. A tribo da águia está nos caçando. As coisas que fazem com a mente das pessoas é horrível. Acalme-se. Não tem mais ninguém aqui. Eu corri quando ouvi eles vindo. Eu não vi a cobra até quase pisar nela. Você fez um bom trabalho matando ela. Eu não. Um cavalo veio disparado do nada. Pisoteou a cobra e salvou a minha vida. O cavalo. Para que lado ele foi? Subiu a colina, na direção dos mongóis. Obrigado. Se encontrar o cavalo, agradeça a ele por mim. Crânio quebrado. Coice de cavalo. Esse som, eles estão perto. Kaze, ele precisa de mim. Ou não? Pisoteou todo. Bom trabalho, garoto. Kaze! Estou aqui, garoto. Você está bem? Achei que tivesse te perdido. Mas devia saber que você nunca desistiria. Lembra daquele velho truque? Quando você atacou os mongóis? Vamos tentar de novo. É bom tê-lo de volta, garoto. Socorro! Aqui! Me ajude, por favor!
mais Bayabors. Temos que ajudá-lo. Esse foi o último. Já salvou a minha vida 2 vezes. Genada. Eu me referi a ele. Mas obrigado a vocês dois. Bom trabalho, garoto. Hora de ir. A ilha precisa de nós. Fique longe do velho forte dos samurais. Você veio do Forte Sakai? Sim. Os mongóis o detêm. Eles enlouquecem os prisioneiros. É impossível dormir com os gritos. Você está salvo agora. Procure abrigo. Obrigado, forasteiro. Forte Sakai, ainda de pé, foi tomado pelos mongóis. Ah!
need some vampires. Samurai purga de tosha. Você é a águia. Os batedores que você mandou a Tsushima. Eu os matei. Kotun-kan morreu. Derrotamos o exército dele em Tsushima. Amanhã, 1000 samurais vão se juntar a mim na costa de Iki. Renda-se! E você será poupada. Sua jornada foi difícil. Beba. Há jeitos mais fáceis de me matar. Não trato mal meus hóspedes. Você me deu? Meu remédio sagrado. Guarde suas forças. Esta parte é fácil. Você não vai me derrubar. Você já caiu há muito tempo. Vou libertar seu espírito para ele viajar pelo submundo e ser julgado por seus ancestrais. Que não viesse. Sorte sua que eu não dei ouvidos. Peguei emprestado o primeiro navio que vi. Qual é o problema? O que fizeram com você? A líder da tribo da águia. Ela me fez tomar um tipo de veneno. Vamos achar um curandeiro antes que eles voltem. Minha katana estava aqui. Procure o resto das suas coisas. A águia e os seus mongóis. Onde eles estão? Eu toquei fogo do lado de fora do forte. Certo. Vamos lá. Por aqui. Depois de tantos anos, o forte Sakai ainda está aqui. Você conhece esse lugar? Meu pai que construiu. Ah, claro. Alguém aqui na ilha está lutando contra os mongóis? Que eu saiba, ninguém. Ainda. Então você não achou aliados? Não. A ilha aí que guarda rancor do clã Sakai. Vai ser difícil achar apoio. Por causa do seu pai. Me ajude com o portão aqui. Quando os outros samurais vão chegar? Outros samurais? Não contei a ninguém. Nem mesmo ao sensei Ishikawa. O seu pai foi morto nesse forte? Não. Fomos emboscados nos desfiladeiros. Então você estava lá com ele. Por aqui.
tem uma ravina depois do pátio. Nós podemos escapar por ali. Interessante. Vou seguir você. Perder seu pai numa emboscada. Não consigo imaginar a dor que foi. Às vezes eu também não. Tente descer. O que você vê? Por que você não me ajudou? Pai? Você deixou ele me matar. Eu queria salvá-lo. Você viu seu pai morrer? Tem alguma coisa errada. Você... Você me envenenou. Para abrir sua mente. As visões são só o começo. Sem a minha ajuda, o medo e a dor vão dominá-lo. Deixe-me guiá-lo pelo horror. Expurgar a culpa do seu espírito. Deixá-lo inteiro de novo. Como fiz com todos os meus xamãs. Depois vamos dominar esta ilha e terminar o que o seu pai começou. Me ajude a derrotar os corsários da Ilha Ike. E vingue a morte do seu pai. Não! Pai? Pobrezinho. Falhou com seu pai e agora sua alma está perdida. Tentei ensinar a criança tudo o que eu sei, mas ele age mais feito um poeta que um samurai. Você está em perigo! Siga em frente! Estão indo, pai! Kazumasa duvidou de você. E você provou que ele estava certo. Que tipo de samurai assiste ao pai morrer? Após a morte de meu pai, voltamos para casa com seu corpo. Preferia ter me afogado. Você, Nick. Tudo o que você faz suja o nome Sakai. É mentira! Jin, rápido! Estou indo, pai! Corra, Jin! Estamos quase lá! Você deixou seu pai morrer. Não! Você está bem? A águia. Ela está perto. Vamos, eu conheço um lugar seguro. Você não parecia bem. Deixei que descansasse. Quem é você? Responda! Fale assim com seus conterrâneos de Tsushima. Mas não aqui, samurai. Eu nem sei se você existe. Saque sua espada. E vai ver que eu existo. Se você é de Ikki, deve saber quem venceu a Batalha da Floresta das Nuvens.
Choveu por 2 semanas seguidas antes da batalha. As enchentes mataram samurais e ilhéus. Ninguém venceu. Minha vez de perguntar. O que um samurai está fazendo na Ilha Ikki? A águia mandou um grupo de batedores a Tsushima. Quando eu vi o que fizeram com nosso povo, soube que precisava detê-los. Então você viu os efeitos do veneno dela? Mais do que isso. Ela me fez beber. E ainda consegue conversar? Essa eu nunca tinha visto antes. Os efeitos demoram muito para passar? Pelo que sei, não passam. Isso não vai me impedir. Há quanto tempo os mongóis estão aqui? Há 1 semana. Mataram quase todos os corsários. Sobramos eu e minha tripulação. Eu posso ajudar vocês na luta para expulsar a águia de Ikki. Um samurai ajudando corsários. Tudo para deter a águia. Qual o seu nome? Jin. De Arikawa. Vou pensar na sua oferta. Jin de Arikawa. Você não vai escapar tão fácil assim. Preciso achar mais sobreviventes. E você precisa botar a cabeça no lugar. Me encontre na casa da fazenda, na costa oeste. Lá conversamos melhor. Isso se o veneno da águia não derrubar você antes. Não vai. Vou me acalmar e encontrar Tenzo. Não posso deixar a tribo da águia destruir esta ilha. Vindo da morte do seu pai. Não há mais pra onde fugir. O pesadelo só vai piorar. Você não pode encarar sozinho a morte do seu pai. Sem minha sabedoria, perderá sua alma para a loucura. As visões. Elas ainda estão aqui.
Se você sabe brigar, vem aqui. Está me desafiando? Depende. Você luta contra ou a favor dos mongóis? Contra. É só do que eu preciso saber. Espalhamos alvos de arquearia por toda a Ikki para treinar caso tivesse outra invasão samurai. Mas quem veio foram os mongóis. Se quiser treinar, acerte uma flecha em cada lanterna o mais rápido que puder. Já acertei guerreiros galopando num cavalo. Acho que consigo acertar umas lanternas. Acertar é uma coisa, fazer isso rápido é outra. Quando estiver pronto, pegue uma flecha. Você faz melhor do que isso. Já vi melhores. Continue. Um passo de cada vez. Uma dica? Pense que a lanterna é um samurai. Here!
de Arikawa. Não achei que você conseguiria. O que aconteceu aqui? Uns amigos viviam nesta fazenda. Eu esperava que eles lutassem conosco, mas os mongóis desgraçados chegaram primeiro. Eles merecem, no mínimo, um enterro decente. Não vai demorar. Eu ajudo você. Você não precisa fazer isso. Eu sei, mas eu quero. Pegue uma pá. Que tenham paz na próxima vida. Eu não achava que você era religioso. Eu sou um poço de surpresas. Você disse que pensaria sobre me aceitar na sua tripulação. Já decidiu? Depende. O veneno da águia ainda está afetando você? Está. Mas não me deixou mais lento. Me leve para conhecer seus amigos piratas e eu provo que posso ajudar vocês na luta. Certo, samurai. Temos muito caminho pela frente. Tente acompanhar. Para onde você está me levando? Para uma velha fortaleza pirata. Nós usávamos o lugar para nos esconder dos samurais. Hoje nos protege dos mongóis. Não tem medo de levar um samurai para o seu esconderijo secreto? Tenho. Mas precisamos de todos que estiverem dispostos a lutar. Só tome cuidado quando chegarmos lá. Desde a invasão Sakai, os samurais são um pouco menos bem-quistos do que um poço de cobras venenosas. A invasão Sakai. O carniceiro de Ikki e sua trupe acharam que traria um pouco de lei e ordem para a nossa linha. Nós mostramos a eles, mas não sem antes perder muita gente boa. Eu vim aqui ajudar, não escutar você insultar os samurais. Se quiser cair nas graças dos piratas, é melhor se acostumar. Tem uma entrada secreta para a fortaleza logo adiante. Mongóis, eles acharam a entrada. Vamos ver se você sabe usar essa espada, samurai. Não está doente demais para lutar. Por aí não vamos entrar. É obra da Funê. Se um forasteiro acha o nosso lar, nós bloqueamos a entrada e matamos as testemunhas, sem exceções. Espero que ela seja mais receptiva com convidados. É o que vamos descobrir. Tem outro jeito de entrar? Só pelo mar. Existia um caminho anos atrás, antes da minha época. Não sei se ainda está lá. Vale a pena tentar. Lembra-se do criado do seu pai? Teve a garganta aberta enquanto dormia. Jogou sangue por toda a tenda. Silêncio! Jim, você está bem? Sim. Às vezes eu ouço a voz da águia. Como se ela pudesse ler sua mente? Não. Ouço meus próprios pensamentos. Coisas que não sabia que pensava. Mas na voz dela. Espero que isso passe. Entendi como os samurais não acharam o esconderijo de vocês. É a única fortaleza em Ikki que sobreviveu à invasão Sakai. Tomara que também sobreviva os mongóis. Não tem como passar. Sempre há um jeito. Samurai vive dizendo essas merdas. E todo pirata é boca suja? São os espertos. Belo truque. Um desses me ajudaria muito. Presente de um amigo brilhante. Ele já se foi. Sim. Probleminha de nada. Procure outro caminho. Nunca vi um samurai fazer isso antes. Pode vir junto se quiser.
Probleminha de nada. Procure outro caminho. Nunca vi um samurai fazer isso antes. Pode vir junto se quiser. Nada mal. Desgraçados. Estão atrás de um barco nosso. Amigos seus? Não diria amigos, mas sim, conheço eles. É o quarto barco que perdemos para o navio de guerra da área. Vou tirar a gente daqui. Como você se aliou a Fumê? Nós dois recebemos o fino trato da pousada Sakai. O Forte Sakai, certo? A comida era um nojo. Mas saímos com a cabeça intacta. Os outros hóspedes não tiveram tanta sorte. Quase lá. E ele está atraindo você para um covil de assassinos. Eles vão matar você, assim como mataram seu pai. Depois daquele portão, não tem volta. Tudo que você fizer vai recair sobre mim. Não faça eu me arrepender, samurai. Não precisa se preocupar comigo, Tenso. Juro. Ótimo. Continue assim e vai dar tudo certo. Apenas fique por perto. Mantenha a espada na bainha. Deixe que eu fale. Vamos lá. Você voltou. E trouxe um samurai aqui? Espere até Fune ficar sabendo. Eu mesmo vou contar a ela. Voltem a seus postos. Estou de olho em você, samurai. Vamos encontrar Fune. Se causar uma boa impressão, os lobos recuam. E se eu não causar? Eu já vi amarrar homens deixando que se afogassem na maré alta. Ela até pendurou um traidor no mastro do navio para as gaivotas comerem. Mas não sei o que ela vai fazer com o samurai. Aquelas pessoas. Mais vítimas do veneno da águia. Não tiveram tanta sorte quanto você. Tenzo! Você vai ficar sem trapos limpos. Olhe nas gavetas. Tem uma camisa que você pode rasgar. Vamos, Jin. Fune está esperando. Aquela era sua casa? Precisam dela mais do que eu. Lá está Fune, nos observando de seu poleiro preferido. Tenzo! Mexa seu rabo e venha até aqui. Estou indo, Fune! Lembre-se, seja gentil. Disfarce seu jeitão de samurai. Bem-vindo de volta, Tenzo. Eu posso explicar. Assim espero. Porque agora eu quero muito saber por que você trouxe um samurai para minha casa. Você me mandou procurar gente para lutar. Lutar por nós, não contra nós. Se eu estivesse contra vocês, já saberiam. Sim. Tudo bem, Tenzo. Eu quero ouvir o samurai cavar a própria cova. Estou aqui porque os mongóis também invadiram o meu lar. E se não detivermos a águia aqui, ela vai levar o exército e o veneno dela até Tsushima. Podemos derrotar a águia e salvar nossos lares, mas só se trabalharmos juntos. Você que trouxe ele, Tenzo. O que você acha? Ele pode nos ajudar. Ou acabar na ponta de uma lança mongol. E aí você vai poder se gabar de que mais um samurai morreu na Ilha Ikki. De um jeito ou de outro, não temos nada a perder. Tudo bem, samurai. Espero que você não fique mareado. Na próxima tempestade, vamos pegar todos os barcos desta baía e atacar o navio de guerra dos mongóis. É um bom plano para perder metade dos seus homens. Me coloquem a bordo do navio e eu afundo. Tenzo, tira esse imbecil da minha frente. Jin pode ter razão. Abordar um navio de guerra talvez seja impossível, mas um barco mongol volta e meia leva suprimentos daqui para eles.
Podemos capturar esse barco e fazer a entrega nós mesmos. Tenzo, se acha que pode dar certo, o líder é você. Preciso de uns 10 homens. Jim pode ser um deles. Todos seus. O barco de suprimentos atraca no nordeste da ilha. Procure uma pequena enseada, companhasco os íngremes. Encontro você lá. Fune, foi um prazer. Muito cuidado por aí, samurai. Por aí, feito eles, a gente já teria mandado ela embora. E saudade dos amigos, quem diria? E tem diferença também botar um fogo nas nossas casas. Ele cortou as orelhas, os narizes, depois os... De quem você está falando? Rico Mão Negra. O capitão pirata amaldiçoado que aterroriza a ilha Ikki mesmo depois de morto. Rico Mão Negra. Ele não morreu no mar anos atrás? Isso mesmo. Sou Kashi. Naveguei sob a bandeira sangrenta de Rico. As coisas que vi ainda assombram meus pesadelos. Talvez você possa me contar a história. Claro. Espero que o senhor tenha um estômago forte. Rico Mão Negra foi o mais cruel capitão pirata a aterrorizar a ilha Ikki. Ele cortava suas vítimas em pedacinhos e sempre deixava uma parte para seu fiel companheiro, um macaco perverso. Rico fez sua armadura em homenagem a um Sarugami brutal. Esse demônio em forma de macaco habitava sua armadura. Seus sussurros malditos faziam Rico se arriscar. Ele usava os espólios da batalha como atrativo, o que o levou à beira da ruína. 6 anos depois, Rico Mão Negra atacou um navio de refugiados. O carregamento era de crianças. Ele jogou os jovens no mar. O samurai que os protegia foi esfolado vivo. Sua tripulação assistiu aterrorizada o macaco Tirico comer os restos. Então, veio o motim. A tripulação de Rico Mão Negra planejou envenenar seu líder desgraçado. Ele foi apunhalado no peito e ficou cego por conta do veneno. Só que ele se recusou a morrer, protegido pela armadura do Sarugami. Rico incendiou o navio e fugiu com o macaco, enquanto a tripulação queimava viva em sua tumba ardente. Antes de morrer, Rico escondeu a armadura Sarugami em algum lugar da ilha Ikki. Agora, ele assombra a costa. Um espírito vingativo que caça quem é corajoso ou tolo o bastante para buscar a armadura de Rico Mão Negra. Então você navegou com Rico Mão Negra e tramou a morte dele. Alguém tinha que detê-lo. E ainda não encontraram a armadura Sarugami?
Muitos tentaram, mas todos foram vítimas do espírito feroz dele. Dizem que os macacos de Ikki são os olhos e ouvidos dele. Nesse caso, ele já sabe que estou interessado. Onde o seu navio afundou? Não me lembro bem daquela noite, mas teve outra tripulante que sobreviveu. Minato, ela passa o tempo caminhando pelo Monte Takenotsuji, tentando esquecer os horrores que vivemos. Obrigado pela história. Tome cuidado. Os macacos estão observando. Rico, mão negra, tudo vê. Você viu? Deus, e aqueles samurais vieram pela velha trilha. Como é que pode? Passou anos. Destruído. Eles devem ser metade macaco. Ou aranha. Ou os dois. Ou talvez aqui não seja tão seguro quanto a gente é. Não dá mais pra saber. Esse é o meu cacete. Conheço este campo de batalha. Tentei esquecer este lugar. O senhor está bem? Não sinto que venci. Deixe-me levá-lo até seu pai. Essa a sensação, Lorde Haddad? Nem toda vitória traz uma sensação boa. Quantas vidas sua espada tirou dessa cara? Nem me lembro. Nenhuma digna de nota. Foram dezenas. Da próxima vez, deixe um pouco de glória para nós, senhor. Não se trata de glória. Foi um recado ao povo de Ikki. Abrigue os corsários por sua conta e risco. Ninguém era guerreiro lá. Eram aldeões destreinados, com espadas em... Basta! Preciso falar a sós com meu filho. Lorde Haddad, quero todos aqui alimentados e bêbados. Vem aqui. Pai, o que aconteceu aqui hoje? Os aldeões ajudavam a esconder os corsários. Foi uma chacina. Todos os homens da vila. Sim, os samurais se exaltaram. Mas os idiotas nos atacaram. O homem que eu matei
O homem que você matou era um criminoso. Você se saiu muito bem hoje. Melhor do que eu esperava. Pai. Cumprimos as ordens do nosso ditador. Levante a cabeça. Hoje, você foi um guerreiro. Se estivesse aqui hoje, pai, aprovaria minhas ações com tanta certeza? Você é um bom cavalo. Devia estar aqui. O Taka foi corajoso. No final. Ele sempre foi. Diz para sua xamã que eu não vou me curvar e não vou beber esse veneno maldito, seja lá o que for. Já ouvi o que ela faz com as pessoas. Logo vai estar livre. Quem diria? Salva por um samurai. Você é Minato? Quem quer saber? Um Ronin que busca uma armadura tempos perdida. Soube que você navegava com Rico ou Mão Negra. Quieto. Ele vai ouvir. Então você acredita no que fala? Há noites em que sinto Rico me vigiar. Ouço o macaco de estimação dele, chupando o tutano dos ossos. Parece loucura, mas eu juro que esses macacos imundos estão nos vigiando. Você se lembra de algo da noite do motim? Qualquer coisa que me ajude a encontrar o local onde ele morreu? Ancoramos perto da costa nordeste. Tinha
Alguma coisa embaixo d'água. Brilhando. O reflexo da lua? Era uma noite sem lua. Brilham na água. Não é muito, mas vai ter que servir. Rico estava cego. Talvez tenha visto o suficiente para seguir a luz. Ou o macaquinho viu. Você veio aqui? Uma passagem.
bloqueada. Se eu acender o braseiro, talvez ache um caminho. Preciso de luz. Como posso acender o fogo? Talvez as flechas flamejantes. Algo escrito aqui. Thank you.
Eu vi você nos meus sonhos. Apareça. Outro caçador, obcecado pela minha armadura e pelo poder do Sarugami. Rico, mão negra, você sobreviveu? Não, eu renasci na escuridão. Você está cego. Não é uma luta justa. Não. Não é. Jamais verá. Guie minha lâmina, Sarugami. Hora de sair daqui.
voltar pra cá! A armadura caiu bem, senhor. Ficou igualzinho ao velho Rico. Kashira, não devia estar contando histórias de terror no refúgio de Funé? Vamos, entregue a armadura. Rápido, preciso mijar. Estava segurando pro cadáver de Rico. Rico é seu, a armadura é minha. Ah, maldito samurai. O Sarugami ainda vive na armadura. Uma bênção e uma maldição. Aqui, tomei saquê pela primeira vez. Acabou o saquê. Vá pegar um pouco com os homens. Sim, pai. Jim, não se afaste. Ordens do seu pai. Eu não preciso de babá, Lorde Haddad. Vá vigiar a estrada. Se me causar problema, ter uma babá vai ser a menor das suas preocupações. Foi igual a... Os miseráveis nem viram o que aconteceu. Jovem senhor! Vocês parecem bem animados. Parabéns pela vitória de hoje. O crédito é todo do seu pai. Os corsários chamam seu pai de O Carniceiro. Nome que faz jus a uma lenda. Eu luto para honrar o exemplo dele. Agora, se me dão licença, meu pai pediu mais saquê. Ah, pegue. Os corsários não vão ligar. Agora que morreram. Ah.
trouxe o saquê, pai. Ótimo. Sente-se. Um brinde à vitória. Não devíamos estar festejando com os homens? Um lorde precisa definir limites entre ele e seus subordinados. Por quê? A intimidade é a mãe da indisciplina. Mas eles deram a vida pelo senhor. E é isso que devem fazer. Sem me questionar. Como eu obedeço a meu dito, sua mãe e eu conversávamos muito sobre isso. Eu confiava bastante nos conselhos dela. Queria me lembrar melhor dela. Tioco tinha muita perspicácia, muita compaixão. Perdê-la foi como perder a melhor parte de mim. Essa flauta era dela. É tudo que eu tenho dela. Vamos ouvir, então. Por favor, toque. Aquela noite foi a primeira vez que me pediu para tocar. Foi a primeira vez que me senti seu filho. Era mesmo. Parece que você precisa de ajuda. O que está fazendo? Os mongóis queimaram a minha casa. Ou eu construo uma nova, ou durmo na grama. Não tem ninguém para ajudá-lo? Um parente? Eu não tenho ninguém. Perdi meus pais 15 anos atrás. Sempre tive que me virar. Agora vou ter que fazer o mesmo, sem ter onde cair morto. Ah, não faça essa cara. Todo mundo tem uma história para contar. A minha é não ter madeira o suficiente. Posso ajudá-lo com isso? Sério? Deixa para lá. Eu aceito. Vou construir uma casa. Só espero que os mongóis não queimem essa também. Posso ajudá-lo com isso também. Estou ansioso para ver o seu trabalho. Ah, não vou construir aqui. Ainda estou juntando material. Obrigado. Vou levar até lá. Nem posso acreditar.
valentes lanças. Dócil amigo no pasto. A aurora virá. Cadê o Tenzo? Nos penhascos. Falando com um amigo. Mais mentiras mongóis. Ah, que a fala a verdade! Vai me fazer esperar, Jin? Da próxima vez, não mate seu inimigo tão rápido. Ele podia saber alguma coisa útil. Ele soltou bastante coisa. Você o chamou de mentiroso. O que ele disse? Nada que não dê pra esperar. O navio deve atracar em breve. Assim que atracar, avise aos seus homens que o tomaremos discretamente. Se causarmos danos demais, o navio de guerra da Águia vai nos descobrir antes que possamos atacá-lo. Não se preocupe, Jin de Arikawa. Tomaremos aquele navio sem sofrer um arranhão. Agora descanse um pouco. O navio chegará logo. Está na hora. Trouxeram barcos a remo para a praia. Vamos pegar uns para chegar ao navio. A neblina vai nos ajudar. Se nos virem chegando, corremos o risco de assustá-los. Vamos logo. O veneno da águia ainda está em você? Não vou perder o foco, se é o que quer saber. Não é. Diz que ele te fez ver coisas. Coisas que eu gostaria de esquecer. Tipo a sua racamá de seda favorita ficar manchada de sangue? Um pouco pior do que isso. Certo. Vou manter a isca. Qual foi a pior coisa que aconteceu a Jin de Arikawa? Perder meu pai. Nós estávamos juntos numa batalha. Sinto muito. Não sinta. Você não sabia.
Você já sabe o que fazer. Rápido e letal. Vamos receber esses mongóis à moda da ilha Iki. Atacar! Hora de lutar! Pegue eles. Não podemos chamar mais atenção. A costa é nossa. Prepare os barcos. Droga, a névoa está se dissipando. Eles vão nos ver chegar. Cuidado! Se proteja! Saiu daqui! Voltem! Não, eu posso dar a volta. Acabar com aquelas armas. Você vai explodir em mil pedaços! Mike, mostre para nós o que um samurai pode fazer. Cuidado com os disparos! Abaixe a cabeça! Quem você é? Estão te levando para uma armadilha. Você não é real. Quando você morrer, os corsários farão uma prece? A mesma que fizeram antes de matar seu pai? Como era a prece mesmo? Você sabe as palavras. Elas o assombram. Que sua morte sirva a todos os seres. Silêncio!
Pode me deixar. Pessoas que desonraram o nome do seu pai. Quando ele morreu, você era fraco demais para salvá-lo? Não foi minha culpa. Não teve pressa em calar aqueles canhões. Acha que precisaria de uma chance para recuperar o fôlego? Quanta consideração. O que há de errado com você? No momento, lutamos lado a lado. No outro, você está prestes a duelar comigo. Agora não, samurai. Temos um trabalho. Então vamos, e depois falaremos. Rumo ao navio de guerra da Águia. Vamos torcer para que não reparem que a tripulação é um bando de corsários. Precisamos de mais do que torcida. Mande os homens se esconderem quando chegarmos perto do navio. Um navio vazio. Ninguém vai desconfiar. Com isso, ganhamos tempo para chegar perto, fora da mira dos canhões. Vamos esperar que eles se aproximem. Então nós atacamos. Explodimos seus depósitos de pólvora. E rasgamos a barriga da besta. Espero que esteja certo disso, Jim. Maior de perto. Eles nos descobrirão. Temos que atacar agora. Ainda não. Espere. Atacar! Mandem esses desgraçados pro fundo do mar. Come on.
bloquearam a porta! Arrebentem com ela! Jim, vamos achar outro caminho. Antes que exploda! Vai, vai! Rápido! Hoje lutamos pelo refúgio da Funé. Depois tomaremos Ike de volta. E um dia escaparemos de todo esse suplício sem fim. Bom trabalho, Tenzo. Acho que Funé vai ficar orgulhosa. Não. Ela vai nos esfolar vivos. Do que você está falando? Me diga você, Lorde Sakai. Basta um pio sobre o seu nome verdadeiro. E todo mundo aqui vai fazer fila para abrir a sua barriga. Diga meu nome. Eu sei me defender. Isso é o que a águia quer. Samurai e corsário, derramando o sangue um do outro. Ela sabe que unidos somos uma ameaça. Mentira! Quem falou que eu era um Sakai? O mongol que você interrogou? A águia queria que você soubesse. É nisso que dá a confiar na porcaria de um samurai. Eu cresci aqui, sabia? Aprendi a nadar nos baixios. Ajudei a construir metade dessas casas. Quebrei o braço caindo do muro de pedra para impressionar a minha mulher. Você era casado? Anos atrás. Ela morreu no parto. Funé me ajudou a enterrá-los. Este é o meu lar. Essa é a minha família. Se descobrirem que eu trouxe o filho do carniceiro Dick para cá, eles vão nos matar. Vão nos jogar no mar. Eu não vou deixar isso acontecer.
Fica entre nós. Acho que estamos nessa juntos. A águia levou um golpe com o que fizemos hoje aqui. Juntos, podemos salvar a Eliaike. Mas a luta está apenas começando. Vocês, samurais, sempre discursando. Vou avisar Fune que o plano deu certo. Quando estiver pronto, sei que ela mesma vai querer agradecê-lo. Duvido, não sei porquê. Cuide-se, Tenzo. E cuidado com o que diz. Você também. Jinji Arikawa. Quer pôr à prova seu talento? O torneio está aberto a todos os guerreiros. Você organiza duelos durante uma invasão? Todo mundo precisa se divertir um pouco durante a guerra. Além disso, só usamos Boken para ninguém se machucar. Só entra em duelos com objetivos claros. Ah, quer um objetivo, é? Temos belas recompensas, mas só para quem ganha. Se tiver interesse, os desafiantes estão esperando no ringue. Bom, acho que treinar nunca é demais. Em homenagem à sua bela katana, vamos chamá-lo de Bokuto. Um conselho? Cada combatente tem estilo próprio, com diferentes pontos fortes e fracos. Desafie um deles. Não deixe o povo esperando. Espada de aço. Sua técnica deve ser falha. É uma katana de guerra. Com você, vou usar uma de madeira. Uma vez eu empalei um homem com uma espada de madeira. Eu tinha 13 anos. E ainda está se gabando disso? Já derrotei muita gente desde então. Então chega de remoer o passado. Quero ver o seu talento agora. Bokuto, desafia Kai. Vou cortar você ao meio. E chegou a hora. De um lado, Bokuto. De outro, Kai, o corsário cruel. Vale soco e chute. O primeiro a dar 5 toques vence. Já! Parem! Um passo para trás, ponto para Bokuto. Continue! Esperem! Afastem-se, ponto para Bokuto. Prossigam! Alto! Separar, ponto para Kai. Continue! Esperem! Afastem-se! Ponto para Bokuto! Continue! Parem! Um passo para trás! Ponto para Bokuto! Prossigam! E o vencedor é Bokuto! Ah, sortudo desgraçado! No conflito, encontramos a paz. Que estranho ver um monge num ringue de duelo. É parte da minha jornada.
Corsários atacaram meu monastério. Matei todos eles com minha tigela de esmolas. Você quebrou seu juramento de não violência. Sim, mas num instante alcancei a iluminação. Lute comigo para eu chegar lá de novo. Bokuto, desafia Wuhan. É uma honra. E chegou a hora. De um lado, Bokuto. De outro, Wuhan. O monge exilado. Vale soco e chute. O primeiro a dar 5 toques vence. Já! Vencedor é Bokuto. Obrigado pela jornada. Isso não precisa doer. Me deixe vencer, Ronin. Tenho 9 filhos e um marido doente. Preciso vencer. Você não é uma lutadora profissional? Mercadora de óleo. Passei a juventude na estrada, enfrentando bandidos. Por favor, me deixe ganhar para alimentar meus 8 filhos. Achei que você tivesse 9 filhos. Você me pegou. Acho que eu vou ter que derrotar você à moda antiga. Bokuto, desafiou? Tá aqui. Devia ter aceitado a minha oferta. E chegou a hora. De um lado, Bokuto. De outro, tá aqui. A mercadora assassina. Vale soco e chute. O primeiro a dar 5 toques vence. Já! Sigam!
Era só até os meus 6 filhos saberem. Você quer uma revanche? Já! Parem! Um passo para trás! Ponto para ataque! Continuem! Separar! Ponto para Bokuto! Continuem! Esperem! Afastem-se! Ponto para Bokuto! Prossigam! Alto! Separar! Ponto para ataque! Continuem! Parem! Passo para trás! Ponto para ataque! Continuem! Alto! Separar! Ponto para ataque! Continuem! Parem! Passo para trás! Ponto para Bokuto! Continuem! Você quer uma revanche? Já! Esperem! Afastem-se! Ponto para ataque! Prossigam! Você acha que Fumi teria matado seu filho? Você quer uma revanche? Já! Alto! Separar! Ponto para ataque! Continue! Ah!
Separar. Ponto para Bokuto. Continue. E o vencedor é Bokuto. Você trapaceou. Ninguém é tão bom assim. Você luta com muito vigor, Bokuto. Mas está na hora de conhecer a derrota. Você é a cara dele. Parece um conhecido seu? Meu filho. Ele seria igual a você se estivesse vivo. Lamento. Sei como é perder alguém da família. Muitos em Ikki sabem. Eu estava pescando com meu filho quando os bandidos atacaram. Bati neles com a vara de pescar até a água ficar vermelha de sangue. A cor era linda. Vejo que você trouxe sua raiva e sua dor para o torneio. Temos isso em comum. Mas só um de nós vai vencer. Bokuto, desafia Sao! Você vai sangrar. E chegou a hora. De um lado, Bokuto. De outro, Sao, o pescador escarlate. Vale soco e chute. O primeiro a dar 5 toques vence. Já! Vencedor é Bokuto. Você até luta que nem o meu filho. Quando acabar aqui, venha me visitar nos penhascos do leste. Estou preparando uma nova tinta carmesim. Uma cor digna do campeão Bokuto. Lutou bem, Bokuto. Eu sabia que você era habilidoso, mas derrotar Sao? Agora entendi o que Fune viu em você. Não se esqueça da minha recompensa. Claro, mais do que merecida, Bokuto. Para o templo Floresta das Nuvens. Dizem que lá, com a tribo da Águia, tem muita comida e segurança. Ninguém está seguro com os mongóis.
Se estão espalhando mentiras, vou encontrar esse templo e acabar com isso. Cubra-se de vermelho. Ah, Bokuto, o campeão do torneio, finalmente veio me visitar. Ah, lembro de você no torneio. Sal, das tintas Escarlate. Você me derrotou de maneira justa. Vem aqui, escolha uma de minhas criações como recompensa. Um espírito vingativo, encharcado de sangue. Sou grato a você. A cor perfeita para o campeão Bokuto. Mm-hmm.
As tropas do meu pai acamparam primeiro aqui, na ilha. Senhor, seu pai está pronto para falar com os homens. O senhor precisa de sua armadura. Por aqui, senhor. Quero que o senhor se junte aos homens. Eles se consideram mestres de... Senhores do mar. Mas não vejo senhores aqui. Sabem o que eu vejo? Ratos. Ratos vorazes, sórdidos, pestilentos. E encontramos... o ninho deles. Vem aqui. Perdão, pai. Todo guerreiro sob o seu comando lhe deve 5 cabeças. Vocês, por outro lado, me devem 50, cada um. Quem trouxer menos, voltará nadando para casa. Preparem os homens. Marchamos para o Monte Takenotsuji. Quero Pai. Ver aqui na luz. Vai usar essa armadura na batalha? O ombro está solto. Um golpe bem dado e pronto, tudo acabado. Me desculpe. Um guerreiro aprende com os erros ou é destruído por eles. Mas você não vai morrer hoje. Lembre-se do treinamento e não saia do meu lado. Você não me queria aqui. Você está aqui agora. Preste atenção. Aprenda a melhorar. Dê orgulho a seu pai. Dei orgulho, pai. Thank you.
matando animais. Mataram e deixaram apodrecendo. É um desprezo total pelos mensageiros sagrados. Ensinou a tocar a flauta num lugar assim. É uma emboscada. Malditos! Vão para as casas. Nessas caminhadas, minha mãe me contava histórias engraçadas de gatos que vagavam nos palácios em Kyoto. Eu a sigo desde o começo. Desde o Forte Sakai, não é? Antes disso, quando ela matou, qual era mesmo o nome dele? Eu não contei pra ninguém. Foi. Nossas caminhadas, minha mãe me contava histórias engraçadas de gatos que vagavam nos palácios em Kyoto.
Eu a enchia de perguntas. Mas logo chegava a hora de praticar com a Boken. Minha mãe me levava para o espadachim, um samurai ranzinza do interior. Mas acho que ela queria outra coisa para mim. Nem entendi nada. Estou exausto. Passar a perna, é? Vamos, cacete. Não venha me trazer problemas. Por favor, ajude. O que você precisa? Não é para eu falar com ninguém. Me chamo Itô. Os guardiões me prenderam aqui. Outros também, inclusive meu irmão. Não nos deixam ir embora. Como assim? Quem são esses guardiões? Olhe em volta. Todos são seguidores do monge Zenshin. Os discursos dele convenceram muitos a servir a tribo da Águia. Um monge aliado aos mongóis. É loucura, mas as pessoas aqui acreditam nele. Eu tô cooperando pra não me trancafiarem. Posso tirar você daqui, o seu irmão e os outros também. Obrigada, mas por favor, não machuque os guardiões. São boas pessoas, iludidas pelas palavras de Zenshin. Tudo bem, vou fingir que quero me juntar a eles. Daí tento achar os prisioneiros no território deles.
Eles dizem que servir é o caminho. Talvez isso ajude. Zenshin está prestes a falar, mas só com os guardiões. Vá por este caminho e poderá ouvi-lo sem ser visto. A gente precisa parar de falar. Eles vão nos ver. Nativo seguindo a tribo da Águia. Melhor ver no que estou me metendo. Os guardiões parecem felizes e tranquilos. Será tudo mentira? Suprimentos mongóis. Suficientes para transformar o templo na nova fortaleza da tribo da Águia. Esse é o monge Zenshin? No início, a Águia me mostrou pesadelos. Nosso povo sofrendo depois da invasão samurai. Famintos, implorando uma ajuda que eu não podia dar. Pesadelos? Será que ele também provou o veneno da Águia? Agora, a Águia me mostrou um novo caminho. Ao servir a tribo, ela me concede visões de abundância, de paz. Hoje à noite, a tribo da Águia virá para aplacar nossos medos. Preparem o caminho. A tribo da Águia virá hoje à noite. Preciso libertar os prisioneiros antes disso. Melhor me misturar e perguntar por aí, para saber onde estão os prisioneiros. Paz, meu amigo. Eu sou o guarda daqui. Minhas irmãs ficaram a salvo aqui, Zenshin. As visões da Águia. Guardiões não podem entrar. Trago uma refeição para Zenshin. Eu posso alimentá-lo. Perfeito. Ele se prepara para a tribo da Águia. Olá, irmãs. Em que posso servir? Por favor, com toda a comida que reunimos, temos mais cestos para fazer do que conseguimos. As visões que Zenshin descreve parecem mais sombrias a cada dia que passa. O que será de nós quando a tribo da Águia vier? Zenshin não nos desviaria do caminho. Se ele diz que servir é o caminho, vamos servir. Ele não era muito bom nisso, né? Os bonitos nunca são. Paz, meu amigo. Eu sou o guarda daqui. Venho servindo o Zenshin desde que ele salvou minha família dos samurais. O que o traz a nosso templo? Sou amigo de Ito. Ela me falou das sábias palavras de Zenshin. Se quiser, posso ajudar a vigiar os prisioneiros. Não são prisioneiros, são espíritos perdidos em confusão. Serão vigiados até verem o caminho. Mas esse dever não é seu. Logo não será de nenhum de nós. A tribo da Águia está satisfeita conosco. Hoje à noite, os mongóis recompensarão nosso bom trabalho e ocuparão este templo. Eles virão hoje à noite? Se tomarem este templo, poderão usá-lo para espalhar a palavra da Águia por toda a ilha ou até além. Só nos resta esperar. Por ora, devemos fazer logo os últimos preparativos. Venha conosco.
Veja se um guardião nosso precisa de ajuda, de uma gentileza. Agradeço esta oportunidade, irmão. Por que resiste? As pessoas querem se juntar a mim. Logo você também irá. Se você aqui, amigo. Eu costumo designar os guardiões. Depressa, Kazir! Ela não pode falar. Ainda não superou a confusão. A população. Quem trouxe você aqui, Ana? Eu costumo designar os guardiões. O guarda me disse para ajudar. Venho proteger o caminho de Zenshin. Então você é bem-vindo aqui, irmão. O caminho de Zenshin nos guiará à paz e à prosperidade. Eu sei, mas nem todos pensam o mesmo. Ouvi que você traz pessoas aqui para ajudá-las a encontrar o caminho. Pobres almas atormentadas, sim. Onde elas ficam? A salvo dos guardiões. Cedo ou tarde, seja um aldeão ou um guerreiro turrão, todos resolvem se juntar a nós. Continue com seu serviço, irmão. Entrada proibida. Eu entendo. Apenas queria servir. Preciso preparar comida para os atormentados. Nem todos podem entrar ou sair. Este local tem história para contar. E a gente corre. Pelo guarda? Não sejam idiotas. Só há uma saída. Aceitar a verdade do caminho. Prisioneiros, se libertá-los agora, sangue será derramado. Melhor voltar quando houver menos olhos vigiando. Descobri o que pude. Vou esperar a hora certa para liberar os prisioneiros. Vejam, um novo fiel. Deixa eu dar uma olhada. Paz, amigos. Posso descansar um pouco aqui? Venha. Mas se quiser uma bebida, vai ter que arrumar o próprio saquê. Não sei por que mais gente não aparece aqui. Assim que a águia vier, minha família não vai mais ter que se preocupar com comida. Ou bebida. O único preço é servir. Preciso agir agora, que todos estão dormindo. Eles já estão livres. Você que está aprisionado por seus medos.
vim salvar vocês. É uma aprovação. Querem ver se conhecemos o caminho. Não, nada disso. Vim aqui libertar todos que estão presos contra a vontade. Não viram uma mulher chamada Ito? Não, ninguém com esse nome. Ela deve estar em outro lugar. A tribo da Águia está aqui. Ui! Agora os mongóis são seus guardiões. Fiquem aqui até eu cuidar dos guardas. Depois podem fugir. Oi! O que você está fazendo? Quer ver isso hoje? Oi! O que você... Não se deixa. Vá, antes que outro mongol veja você. Eu não posso. Eu saí escondido para achar a minha irmã. Ito? Sim, como você sabia? Vou libertar Ito e vocês poderão ir juntos para casa. Diga que eu vou estar esperando no pé da colina. Você veio, mas e quanto ao meu irmão? Já o libertei. Vá em segurança. Ele está esperando no pé da colina. E os outros? São os tolos, mas nem todos merecem a crueldade da tribo da Águia. Vou deter os mongóis. Vou falar com Zhen Shen para garantir que isso nunca mais se repita. Por favor, não seja duro com ele. Ele é um bom homem. Ou era. Antes da Águia. Tente negar um bem. Termine procurando.
roxo! Agora Zenshin. Ele deve estar no templo. Negyum Harsinta! Yasu Penguin! Afaste-se! Eu fiz tudo o que me pediu! Ah, me deixe em paz! Não sou a águia. Você está seguro. Ela não está aqui. Mas ela me deu esse veneno também. Ainda posso ouvi-la na minha cabeça, alimentando meus medos para me diminuir. Mas não vou deixar. E nem você deixará. Me diga o que você vê. Um menino chorando. Os samurais queimaram a casa dele. Ele me pede comida e eu não tenho nada. Eu tentei impedir. Tentei. Não consigo aguentar. Não vai precisar. Não esta noite. A voz dela ainda está aqui, mas mais fraca. Minhas ações, as promessas que fiz aos fiéis. O que foi que eu fiz? O que a águia queria. Agora você pode contar a verdade ao povo. Como a tribo da águia distorce nossas mentes com medo e mentiras para nos subjugar. Se puder consertar o que fiz, assim farei. Depois deixarei o templo. Até não ouvir mais a voz dela. Espero que logo você tenha paz, Zenshin. Obrigado. E espero que você não precise enfrentar sozinho seus fantasmas. Quantos ela envenenou? Şadırı. Açış beni.
Não se mexa. Não ligue para mim. Por favor, vá para o norte da ilha e procure o penhasco com as gaivotas. Para que você quer que eu vá lá? Eu vi homens se jogando de lá para morrer. Dizem que a tribo da águia faz você escolher. Obedeça ou pule. E agora pegaram meu filho. Entendi. Vou garantir que ninguém mais tenha que fazer essa escolha. Minha mãe amava os cervos. Os honrava. Tocarei uma de suas músicas para eles. Fazia sentar perto de cervos como esses e me fazia recitar poemas de coquincho para eles. Ah, era difícil. Quando eu errava, ela continuava de onde eu parava. Ela sabia tudo de cor.
Sorteio! Pode. Desistir ainda. Rápido, Kazer! Carreado. Você acha que o Fumir teria matado seu filho por que ele fez? Dela e dela. Se aplica a todos nós.
céu inalcançável. Braços sufocam rochedos. Silêncio tranquilo. Oh, jovem mestre. Sente aqui um pouco. A força que precisamos está ao nosso redor. Obrigada, jovem mestre. Um homem feito e mal consegue ficar sentado. Depressa, capitão do meu barco. Afogou-se na tempestade. Outro perdido na luta contra os mongóis. Mais um que não consegui proteger. Ele morreu a serviço de Tsushima. Capturando macacos. Quem vai me enfrentar primeiro? O jeito como os macacos dançam me lembra da música que minha mãe me ensinou. Vamos ver se me lembro.
Essa foi a primeira música que ela tentou me ensinar. Fiquei emburrado por não aprender. Ela me acompanhou, tocando tão mal quanto eu, para não me deixar chateado. Vista-se com a cor dos heróis. Um espírito vingativo, encharcado de sangue. Até breve. Adeus, campeão. Esqueça a ideia de ir para a vila no lago Nagata. Foi invadida por mongóis. Alguém sobreviveu? Sim. Nosso monge se entregou como refém para nos salvar. Mas sem o talento dele, estamos perdidos. Se ele ainda estiver vivo, posso trazê-lo aqui para ajudar. Acho que vale a pena. Só de polimento vive uma armadura.
Minha obra-prima. Que te sirva bem. Que você viva o suficiente para poder voltar. Mantenha seus amigos perto e sua armadura em bom estado. Mostre seu arco. Garanto que faço melhor. Bom trabalho, Jim. Odeio ficar preso aqui na costa. Não acredito que vou dizer isto, mas... Bom trabalho com o navio de guerra. Foi um agradecimento? Não exagere. Finalmente, meus navios podem deixar a Bahia. Vou entender se você quiser pegar um barco e voltar para Tsushima. Em poucos dias, todos em Ikki serão vítimas do remédio da águia. Ou se unirão ao exército dela. E se Ikki cair, meu lar é o próximo. Certo, Jin de Arikawa. Fique por perto e poderá nos ajudar a cortar as asas da águia. Ela partiu do Forte Sakai horas atrás. Meus batedores viram a tropa principal ir junto. Deve estar planejando algo. Onde ela está agora? Não sei. Ela está cobrindo bem os rastros. Mas deixou a fortaleza exposta. Agora que a tropa principal saiu e há pouca defesa por lá, temos a nossa chance de retomar o Forte Sakai. Mesmo com menos guardas, não será uma invasão fácil.
O lugar é um campo de prisioneiros. Eles estão sendo torturados e forçados a tomar o veneno da bruxa até jurarem lealdade à águia. Eu sei. Escapei de lá uma vez. Alguns de meus melhores homens estão presos lá dentro. Liberte-os, e eles poderão ajudar a liberar o forte. Então, finalmente, terei forças para lutar com a águia. Diga a seus homens para reforçar as defesas do refúgio. Se formos bem-sucedidos, a águia ficará furiosa. Eu espero que sim. Doido pra lutar. Você é um bom cavalo. Vamos, Kazé. Thank you.
alto. Morra de uma vez. Pobrezinho destroçado. Vou recompor você. Homens de fome, posso libertá-los se derrotá-los com nós. Estão com Fone? Estávamos, até a águia nos capturar. Quem é você? Algum tipo de samurai? Um amigo. Sua chefe me enviou para libertar vocês e retomar o Forte Sakai. A águia partiu, mas deixou seu comandante no poder. Kumbis está torturando os prisioneiros, nos destruindo antes de nos forçar a beber o veneno da águia. Então ele não sairá vivo deste forte. Vá, avise a Fone. Eu posso lutar. Eu vou lutar. Ache uma arma e junte-se a mim. Seu pai. Por que acha que pode salvar o forte dele? Não deu
Vamos expulsar os mongóis daqui. Abram as celas! Libertem os prisioneiros! Pelo portão, expulsem os invasores. Combatam eles, em frente. É agora, lutem pela liberdade. Uriki!
seguir. Avancem! Por favor, ajude! Ajude! Nos ajude! Lembra quando seu pai puniu bandidos amarrando os esfomeados a árvores, batendo em suas costelas com a Nagnata? Não é tão diferente disso. A águia sabia que você voltaria, samurai. Você tomou a bebida sagrada dela. Uma dádiva oferecida a guerreiros e príncipes dignos de se tornar um de seus xamãs. É isso que ela quer? Me tornar um xamã? Sua transformação já começou. Você pode aceitar a dádiva, se tornar um de seus xamãs e aprender a se elevar no eterno céu azul. Ou eu vou destruí-lo em nome da águia. A dádiva dela é uma maldição. Nunca me curvarei a ela. Enforcá-lo como os aldeões. Um dom desperdiçado. Você podia ter servido a águia. Jamais serei um de seus xamãs. Onde está a sua gratidão? A única coisa que você merece é a morte. Você desperdiça o dom da águia! Você desperdiça o ar que respira. Covarde! Matem todos! Cortem as cabeças! Suas presas! Ei! Pare! Você desperdiça o dom da águia! Suas visões vão piorar. E o levarão à loucura e à morte. Se você tivesse aceitado a dádiva da águia. Kumbish matou alguns dos meus melhores amigos. Que bom que o covarde teve o que merecia. Mesmo que um samurai tenha precisado fazer isso. Ele caiu porque trabalhamos juntos. Mas a águia...
Ela sabia que eu viria. Foi por isso que deixou o Forte Sakai desprotegido, para que eu mordesse a isca e Kumbish entregasse sua mensagem. Agora aquele maldito morreu e ela perdeu o Forte. Graças a você, podemos finalmente revidar. Junte todos que puderem lutar e avise Fune. Os outros podem se abrigar aqui. Com alguns reparos, o Forte Sakai resistirá aos mongóis. Bem pensado. Mas antes de ir, leve estes alforges. Imagino que um samurai possa fazer bom uso deles. Com certeza. Obrigado. Vá em segurança. Vejo você no refúgio de Fune. Chamam ele de Fantasma de Ikki. Antes ele que uma cambada de samurai. O fantasma vai nos ajudar. Ouvi que ele matou 1000 mongóis carregando aquele velho desgraçado do Shimura nos ombros. Sim? Essas histórias não são bem assim. Claro que são. Você deve ter ouvido umas boas sobre o fantasma. Eu não ouvi essas histórias. Eu vivi. Essa foi boa. Se quiser ajudar na luta dele, o fantasma de Ikki está pedindo doações. Deixamos nossas oferendas no campo dele, a nordeste de onde ficava a vila Kidafure. Se for levar comida, ele gosta de saquê filtrado e milheto lavado. Claro que gosta. Nossas preces. Ouviram uma coisa? Tomara que ele responda. Deve ser o acampamento do fantasma. Ainda quente. Bebeu até a última gota. Ele esteve aqui, talvez observando algo. Melhor esperar. Ver se ele volta. Atividade, perto do acampamento. Bandidos. Deve ser o fantasma. Roubando o saquê?
Mais ladrão que samurai. Não acerte os... Barris. Para onde você está fugindo? É melhor eu segui-lo. Hora de encontrar o fantasma. Vamos, Kazé. Venham aqui e lutem! Apesar da violência, este lugar é lindo. Mãe que fez isso. Ela me tirava dos estudos e das práticas, me prometendo peras ou frutas secas. Ela mentia para meu pai, dizia que eu tinha estudado a tarde toda. Me dizia que, às vezes, viver é mais importante. Vamos ver se deixou um rastro. Que descuido. Te peguei! Para trás! Ou terão que enfrentar o fantasma de Ike. Chega. Eu procuro o fantasma. Você em metade da ilha. Mas nós achamos ele primeiro. O merdinha nos deve uma fortuna. Ele me deve mais. Um dia, moleque. E aí pode dar adeus aos dedinhos. Então você é o herói de que tanto falam. Ah, não. Eu não sou o fantasma, mas eu trabalho pra ele. A gente tava lá, lutando pra salvar Ike.
Daí aquele bando da raposa morta nos atacou. Levaram o fantasma com eles. Para onde o levaram? Para o campo deles. Fica a oeste daqui. Só tenho um dia para pagar o que devo. Não, não arrume confusão. E eu procuro seu mestre. Tem algumas perguntas para o fantasma de Ike. Thank you.